Oi, bom dia! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, na minha casa, na casa da Daisy. Tô aqui sentada no computador, gente, acabei de... Olha só que coisa mais linda, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Acabei de escanear aqui a foto, a gente foi ontem tirar foto com o Papai Noel, lá na escola da Carol. E eu vou colocar lá em cima a foto com o Papai Noel, lá em cima, tá vendo? Caiu ali e eu tive que fazer alguns reajustes aqui na minha... Como é que chama? Na minha lareira, sabe? E daí eu decidi que eu vou colocar ali em cima. Decidi que eu vou... Ó, caiu aqui de novo. Eu decidi que eu vou colocar aqui em cima, em vez de colocar esse daqui, eu vou colocar ali em cima a nossa foto, só que ampliada. Eu vou ampliar agora. E essa aqui é a foto, né? Que eu não tô conseguindo focar, mas vocês já viram ali no trechinho que eu mostrei pra vocês, né? Daí o que que eu vou fazer, gente? Eu vou transferir a foto pra cá, ó. A foto tá aqui e eu vou ampliar ela que dê 2 folhas A4. Que fique 2 folhas A4 deitada. E nesse caso aqui eu posso até fazer assim só. Eu vou ampliar até que eu veja que vai dar a metade. Aqui é a metade dele, tá vendo? Então eu posso fazer assim, ó. Eu vou cortar ele bem aqui. Aqui eu vou passar a tesoura a tesourinha, né, a faquinha que eu tenho aqui pra cortar. E daí imprimo essa parte, depois essa parte e faço uma moldura, entendeu? Mostrei pra ti aqui mais ou menos como é que faz aqui, mas lá no Daisy Criativa eu mostro bastante dicas, gente. Muitas dicas, tem dicas de como instalar esse programa, tudo isso lá no Daisy Criativa. E é legal isso que eu falei pra vocês já, né, que a gente consegue usar pra muitas outras coisas, né? Aqui pra decoração de casa, inclusive, usei pra fazer ali o foguinho da lareira. Vou usar agora pra colocar a nossa foto lá em cima, tipo aquelas lareiras de antigamente, que tinha a foto da família em cima, então é isso que vai ficar, né? E vai ser a nossa foto com o Papai Noel, fofinho demais. Carol tá lá, ó, conversando com a amiga no telefone, tá vendo, ó? Tá conversando com a amiga ali, já está lá dentro deitado, tá vendo? E aqui na televisão tá passando Ladybug Cat Noir, porque a Carol tava assistindo, e ela foi falar com a amiga e eu deixei aqui ainda rodando. Daqui a pouco eu vou desligar aqui e vou lá pra cozinha fazer o almoço. Ai, não gostei, gente, de como ficou a impressão. É porque essa aqui não é folha fotográfica, tá vendo? Ó. Tá vendo aqui? Não sei se de repente eu vou tentar montar assim, qualquer coisa outro dia eu refaço. Se eu não me engano, eu não tenho. A última folha eu usei esses dias fotográfico. Vou usar assim mesmo, só pra poder colocar ali, depois eu recorto, mas eu vou colocar agora o frango na air fry. Temperei aqui, gente, coxinha da asa, tá vendo? Só com sal mesmo, um pouquinho de vinagre. E agora eu vou colocar na air fry pra fazer. Daí como eu vou colocar na air fry agora, eu vou colocar também já um arrozinho pra fazer. E eu quero fazer também um repolho refogado. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. With you, I wanna stay with you. Separei 2 panelas aqui, gente. Eu vou colocar aqui um pouco de leite pra esquentar com margarina, pra mim fazer aquele meu molho branco, sabe? Na internet, na verdade, eu vi isso fazendo aquele molho branco com trigo, blá, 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 blá. Mas eu não vou fazer. Eu vou picar daí aqui o repolho, vou refogar o repolho aqui. Depois vou misturar com o molho branco, colocar queijo por cima e colocar no forno pra gratinar. Acho que vai ficar bom, né, gente? Vai ficar um repolhinho refogado diferente. Você sabe que eu amo demais fazer coisa com molho branco aqui em casa, né? Então é isso que eu vou fazer. Então nessa panela aqui eu vou colocar um pouco de margarina e vou refogar o repolho. E nessa aqui agora eu vou colocar o leite. Enquanto o leite esquenta, eu vou picar aqui o meu... repolho. Isso mesmo. Feels like I've known you my whole life, but nothing more than friends this whole time. Summertime skipping rocks so innocent. I never thought I'd ever
hold your hand. But there's something in the sunset, feels different this time. There's a feeling, if you feel it, baby, I don't wanna hide. We don't gotta stay friends forever, we can cross that line together. Find love, baby, never say never. After all this time, I just wanna take a step in a new direction. I wanna tell you what I failed to mention. We can fly a couple of birds of a feather. We don't gotta stay friends forever. We can give this whole town something to talk about. We don't gotta pretend, don't gotta dance around it, no. I've been dreaming about a midnight, all night kind of kiss, making up for everything we ever missed. Yeah, there's something about your sweet smile, it's just different this time. So baby, lean in like you mean it, put your lips on mine. We don't gotta stay friends forever, we can cross that line together. Find love, baby, never say never. After all this time, I just wanna take a step in a new direction. I wanna tell you what I failed to mention. We can fly a couple of birds of a feather. We don't gotta stay friends forever, we can start a whole new chapter. Find our happy ever after. The only way to know is ask her, yeah, baby. We don't gotta stay friends forever, we can cross that line together. Find love, baby, never say never. After all this time, I just wanna take a step in a new direction. I wanna tell you what I failed to mention. We can fly a couple of birds of a feather. We don't gotta stay friends forever. We don't gotta stay friends forever. No. Gente, olha só o que eu fiz. Peguei e refoguei aqui, ó, um pedaço de calabresa. Acho que deu meia calabresa ali. Eu vou colocar agora ela aqui, ó, reservar ela aqui. E nessa gordura aqui eu vou refogar agora o repolho. Ali já ferveu o leite. E daí eu vou colocar agora o amido de milho pra fazer o molho branco. Eu tô tirando aqui, ó, vou separar e já vou refogar o repolho aqui. Acabei de colocar aqui também, gente, ó, no molho branco, cebolinha, tá? Eu sei que não se coloca cebolinha no molho branco. Eu sei, molho branco, na verdade, é com trigo, noz moscada, né? Eu sei que tô fazendo errado. Mas porque eu tô querendo fazer, é assim, aquelas coisas de Daisy, né, de inventar receita, mas que no final dá certo, gente, fica bom. Que nem eu falo pra vocês, às vezes eu não faço a receita tradicional, né? Ó, mas aquele já vai dar um saborzinho também. Aqui ele já tá refogando bem, ó. Daqui a pouco eu já posso vir aqui com o molho branco, colocar daí esse aqui também pra misturar. E daí colocar numa forma pra levar pro forno com o queijo, ó. Deve ficar muito bom, gente. Aqui, delícia. Deixa eu ver se tem uma lata de creme de leite pra colocar. Pra fazer daquele jeito que eu já queria aquele dia. Lembra que eu acabei esquecendo de colocar? Ele fica igual da sogra. Então eu tô aqui, ó, com o repolho refogado. Eu vou vir agora e vou colocar a calabresa aqui dentro. Vou misturar. Pena que não tá dando pra vocês verem por cima, né? Vou colocar toda essa banhinha dele aqui, ó. Vou misturar bem. Ó, gente. Olha que lindo, assim ele já fica muito lindo, né, e muito gostoso, mas eu quero fazer ele no forno. Então aqui já tá bem misturadinho, aqui já tá bom assim, gente. Agora eu venho aqui com o molho, ó. Vou colocar aqui o molho, misturar bem e vamos colocar daí na forma. Daí agora que eu vou fazer o arroz, tá? Porque enquanto ele tá ali fazendo, o arroz chega. Só assim já ia ficar muito bom, né? Olha isso. Fica bem cremoso, tá vendo? Olha. Olha aqui, gente, olhando aqui por cima. Já fica bem cremoso, né? Olha isso. Talvez nem houvesse necessidade de levar pro forno. Mas eu vou levar só pra dar aquela gratinada no queijo, tá? Vou pegar uma forma ali pra colocar. With you,
I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. With you, I wanna stay with you. Prontinho, gente, aqui ó, o almocinho pronto, aqui tá o franguinho. Aqui nós estamos com o nosso, ó, deixa eu cortar aqui, ó. Ai, gente, ó, ai, peraí, eu já tirei um tempinho do forno, ó. Que delícia, gente, olha isso. Vou colocar aqui no prato pra vocês verem. Olha isso aqui, gente, um repolho refogado. Olha. Nossa. Delicioso demais. Nós vamos comer agora, gente. Um refrizinho. É esse o nosso almoço de domingo.